Bom, seguinte, rapaziada, tamo aqui de volta no Zelda Tears of the Kingdom. Tô aqui na Floresta dos Koroks, né? E hoje eu vou mostrar pra vocês, além de como chegar aqui na Floresta dos Koroks, que tem um jeito bem simples de chegar, pra também pegar a Master Sword, tá? Beleza? Vai ser meio tenso, então aconselho que vocês venham aí com bastante escudo, bastante armas, bem fortes no caso. Pelo menos uns 6 ou 7 corações, igual eu estou ali. E também 2 barras completas de estamina. Beleza? Vamos primeiramente mostrar pra vocês aqui, né? Como chegar aqui na Floresta dos Koroks. Bom, beleza, rapaziada. Tô aqui no estábulo da floresta. Deu um cortezinho aí pra ser mais rápido, né? Ele fica nessa localização, tá? Tem essa shrine aqui também, esse santuário. Ekoshu o nome. Eu acho que tá assim em inglês também. O certo é pegar um cavalo aqui e fazer esse trajeto aqui até um abismo que tem logo aqui em cima, mano. O abismo da floresta. Beleza? Então vamos fazer esse caminho rapidão. É bem simples de chegar na Kokiri Forest, né? Kokiri Forest não, né? Floresta dos Koroks. Vambora. Vou botar o trajeto aí pra vocês. E daí fica mais fácil, né? Tá ligado? Só pro cavalo não ficar cansado e jogar a gente de cima dele, né? Deu pra ver ali na frente já, né? Essa trilha sonora é incrível no cavalo, né? Dá até vontade de ficar aqui escutando, mas vou adiantar o vídeo. Bom, beleza. Chegamos aqui no abismo, então. Vamos adentrá-lo, né? O certo é já ficar nessa posição aqui, guys, porque a gente tem que fazer esse caminho pra cá, ó, seguindo a estrada. Mas tem um macetinho pra você não se perder lá embaixo. Tentar alinhar o Link o mais certo possível, no caso, né? A gente vai se jogar. Vai bater o mapa do abismo ali, né? Aí, ó. Aqui você já plana. Pra você não se perder é o seguinte. Você só colocar no mapa da superfície e você tem que fazer esse caminho aqui, ó. Beleza? Então você pega um pouquinho pra esquerda aqui. Deixa eu ver se tá certo. Pra cá. Vai ter aí o vulcão do lado, é só pegar um pouco pra esquerda aqui, mano. E seguir reto. Vocês podem ver até no minimapa aí, ó. Eu tô indo pro caminho onde eu falei mesmo. Se a gente for um pouquinho pra lá, a gente começa a pegar fogo por causa das lavas do vulcão, né? Então, beleza, é só vir aqui. Vai ter esses 3 aí, você vem no do meio, tá? Que é o mais certo de vocês virem. E eu falei das 2 barras de estamina justamente por isso, ó. Que a gente chega sem encostar aí na calamidade. Aqui vai estar tudo escuro, então aconselho que vocês tragam aí aqueles frutos que iluminam o caminho. Beleza, certinho. E já aproveita pra pegar umas flores bombas que vocês vão precisar aí de pelo menos umas 6 ou 7. Aqui vai estar tudo escuro, tá? Lembrando a vocês. Aí, a batalha para a qual eu tô indo também é hard, nível hard, tá, rapaziada? Eu tô com armaduras básicas de nível 3 cada peça. Se vocês conseguirem armaduras com mais defesa, aconselho, tá? Beleza. Chegou aqui, vocês liberam esse negócio pra iluminar melhor o local. E aqui está, mano, pra chegar na floresta dos Koroks, tá? Só usar o Ascender aqui. E vamos subir diretamente pra lá.
E aqui a gente chega na floresta dos Koroks. Ih, já vai dar lua de sangue, hein? Vamos esperar um pouco, então, antes de falar com a árvore Deku. Bom, já passou a lua de sangue. Vamos trocar uma ideia aqui com a árvore Deku. Ah, meu estômago não está bem. Ela já deu a dica de onde a gente tem que ir, né? Deixa eu ver se não tem nada pra gente pegar aqui. Que vá nos ajudar. Acho que não. Vamos descer aqui então, e aqui a treta vai ser sinistra, tá? Se vocês tiverem um arco aí de Lionel que atira 3 flechas de uma vez, já ajuda. Que a chinela vai cantar aqui agora. Deixa eu já bater um prato de defesa aqui. Eu tenho prato de defesa? Tenho. Vambora. Quase deu merda, hein? Aqui vão aparecer aquelas mãozinhas agora. Logo em seguida vai aparecer o fantasma do Geno, mano. Esse aqui é casca grossa, tá? Então já aconselho vocês que salvem o jogo. Eu acho que a lança também é mais fácil pra enfrentá-lo. Eu tenho alguma? Tenho. Beleza, prato de defesa tá ajudando e muito. Nossa, esse prato de defesa tá uma maravilha, hein? Já era pra mim ter morrido aqui já, mano. Esses golpes que eu tô tomando. Agora ferrou, hein? Porque eu não tenho mais... mais lança. Essa aura vermelha dele aqui. Nice. Aqui vai quase todas as armas nele, né? Não tem jeito. Fantasma do Gendo a gente enfrenta também no Ocarina of Time, né? Achei muito louco isso aqui, mano. Nossa, finalizando com estilo. A gente vai ganhar a espada dele, tá? Você fez isso? Muito obrigado, senhor herói. A grande árvore Deku está esperando por você na floresta Korok. Vamos pegar nossas recompensas ali primeiro, obviamente, né? Espada de nível 41, espada sombria. O problema dessa espada aqui é que ela é uma faca de... literalmente de dois gumes, né? Porque se você dá 4 ataques com ela, você perde um coração, ó. Acertando o inimigo, no caso. Arco nível 14, arco do rei demônio.
Coicinho, acho que aqui não tem mais nada, né? E esse arco do Lino aqui ajuda demais. Muito bom mesmo. Muito top essa espada, hein? Eu já vou até dar uma turbinada nela aqui, guys. Olha aí. Nível 57. Maravilha. E esse prato de defesa ajudou muito, hein? Vamos lá ver o que a árvore quer agora. Beleza, estamos chegando aqui de novo. Agora a musiquinha já mudou, né? Já ficou mais tranquilinha. A árvore Deco não tá mais com azia. Vamos ver o que ela vai falar pra gente agora. Ah, então é você. Devo me desculpar, ainda estou bastante grogue. Como se estivesse acordado de um sonho ruim. Você me livrou desse profundo desagrado dentro de mim. Sim, você se esforçou muito para me restaurar. Obrigado. Já faz algum tempo desde a última vez que nos falamos. Você tem estado bem? A última vez que nos falamos foi quando você veio aqui com a princesa para recuperar a Master Sword. It is good to see you, Princess Zelda of Hyrule, and Link, Keeper of the Master Sword. Your blade has been fully restored. Go on then, Link. Draw it once more. Great Deku Tree! Thank you so much! There is no need for thanks. I merely watched over its renewal. It is amazing that a sword can heal itself, no matter how badly damaged it becomes. It can do more than heal. The sword will continue to gain strength if bathed in sacred power. The stronger that power, the more powerful the sword becomes. The potential of this fabled blade may well be limitless. Truly the work of a goddess. A sword that grows ever stronger. The Master Sword. Ok. O poder da espada mestra, Master Sword. Ele vai falar mais algumas coisinhas pra gente agora. Mas a espada parece que você não a empunha mais. Para onde ela foi? O que é isso? Você não sabe onde está a Master Sword? Eu vejo, no entanto, eu posso sentir isso. Mesmo agora. Não pode haver erro. Ele vai falar que a Master Sword vai se movimentar, né? Olha aí. No céu, eu sinto a presença da espada fortemente nesta área. Mas o que isso pode significar? A Master Sword parece estar se movendo. Você pode precisar de recursos para alcançar a espada, mas deve encontrar um caminho. Certamente a Master Sword está esperando por você. Assim como você a está procurando. Beleza, então a Master Sword está em grande movimento ali, né? Vamos voltar lá pra cima. Teleportar. Pode ser pra esse santuário mesmo. A gente vai precisar de muita estamina, tá? Então já certifique-se de que vocês tenham também pratos que voltem à estamina.
Eu tenho um só, eu vou fazer um pouquinho mais de prato de estamina, vou ver se eu tenho. E a gente se encontra lá no local, tá? Bom, beleza, rapaziada. Teleportei para aqueles... Um dos três primeiros santuários que a gente faz no game. Beleza? É o santuário... Deixa eu ver. Gutambaki. É esse mesmo. Beleza? Vamos partir daqui, então. Vamos caminhar para esse lado aqui. Fiz alguns pratos de estamina também. Tinha até um negocinho para fazer aqui, ó. Eu já decidi fazer antes de chegar até o local aqui. E aqui a gente vai ter que ir atrás de um bendito dragão. Vamos ver se a gente consegue localizar ele lá embaixo. Vou por essa ponta aqui e vou pular na direção. Ah, está logo aqui embaixo, ó. Maravilha. Tá bem embaixo da gente. Deixa eu ir um pouquinho mais pra frente da gente dar aquele famoso mergulho. Esse mergulho nesse jogo é top demais. É só cair na cabeça do bicho aqui, tá, rapaziada? Olha que dragão lindo, mano. Meu Deus do céu, jogo. E aqui está a Master Sword. Manter pressionado, tá? Que jogo, meus amigos. Eu só tenho isso pra falar pra vocês. Que jogo maravilhoso. Só faltou ter equipado o Healing Shield, né? Que também eu mostro como pegar no canal, tá, guys? Puxar. The Demon King. He defeated her before, but a long slumber will heal these grievous wounds. And when you two next face the Demon King,
You will have my strength to help you through her. Link, you are our final hope. I pray. This sword reaches you in the future. Que jogo, meus amigos. Que jogo, manos. Dragão é loirinho igual a Zelda, né, mano? Vai saber se não é ela aí. Enquanto eu tô gravando esse vídeo aqui, eu ainda não zerei o jogo, tá, rapaziada? Tá aí. Espada mestra, lendária espada que sela a escuridão. Sua corrupção foi curada por seu tempo com o Light Dragon, o Dragão da Luz, né? A lâmina brilha com um brilho sagrado que pode se opor ao Rei Demônio. Tá aqui ela. Vamos equipar o nosso Healing Shield, né? Olha esse combo, guys. Vamos dar uma olhadinha nela. Ela tem poder infinito, mano. Não mostra quanto ela tem, só mostra a carga dela. No caso, acho, né? Acho que não dá nem pra craftar nada com ela, tá? No Healing Shield eu sei que dá, que eu já testei. Só que com a Master Sword eu não sei se dá pra fazer um craft com ela ou não. Vamos colocar aqui isso aqui. Deixa eu dar um save antes, né? Que se der eu me arrepender, já sabe, né? O bom é que ela vai perder a energia e vai voltar restaurada. Olha aí! Ah, ele só embuia a espada. Ah, interessante, hein? Na hora que ele bater, vai fazer o formato, mas depois volta o formato original da espada. Olha só que legal. Meu, que bizarro, cara. Mas tá aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero ter ajudado vocês. Dá aquela força pra gente, né, mano? Tô começando agora. Então, se inscreva no canal aí. Deixe seu like. Comenta o que vocês acharam. E a gente se vê no próximo, então. Tchau. Até o próximo vídeo.